Fala, qual foi? Beleza? E aí, como foi o final do ano, esse Natal? Tudo tranquilo? Estão com saudade de mim? Olha, eu tô aqui, tô vivaço. E como tá muito calor, eu não vou botar a porra do uniforme não, senão ela vai me assar todinho. Não me assa não. Na verdade, eu só tô com preguiça. Ah, foda-se. Como foi? Beberam demais? Bom, então peraí que vamos começar. Aí, não sei. Fala, bom. Depois de muito tempo, aqui estou eu de volta. Depois de ter juntado demais, não sei, 20k de gema. Eu ia fazer vídeo abrindo box aí, abrindo essa box nova aí, mas eu não fiz não. Então é que se lasca aí, eu tô cheio de calor. Eu vim aqui mesmo, assim, ó. Gordo pra caralho. Porque esse Natal eu comi, mano. Se você não comeu, você é um cara muito infeliz. Então vamos lá pro Techlist Upgrade com aqui. E esse deck que, porra, na verdade, não. Mano, deu certo com todo mundo. Mas quando eu vou jogar com ele, eu pensei, caralho, vai dar bosta igual a primeira vez. Porque a primeira versão dele era forte. Dava uns OTK maneiro, pá, pá. Só que eu nunca conseguia mandar o OTK, porque eu era eu, boçal, jogando, né? Então, ah, você sabe como que é. Bom, então agora sim eu consegui um deck que eu fizesse mais jogadas que desse pá. Pra parar de passar vergonha. Então vamos lá, vamos em seguida pro deck. Com a Akimeiro. Esse na versão que eu achei mais legalzinho, usando equilíbrio aí, pra ter certeza que vai vir um monstrinho, ao menos. Embora ele, com esta carta aqui, ajuda a buscar, ou pelo menos se você tiver o núcleo de ferro, mas o cavaleiro. Nossa, não, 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 não,
Muito bom. O Senhor da Torre, ele só faz isso quando ele é invocado. O Maximus é uma vez por turno, sem contar que ele tem 3k de ataque. O Senhor só um 200 de diferença. Mas ainda assim é uma carta muito boa, muito forte. Ajuda muito para fazer o TK. 3k. Pô, matou. Próximo, a parede. Durante o turno de qualquer duelista, quando seu oponente ativar um card de magia, você pode oferecer este card como tributo e negativação. Se isso acontecer, destrói esse card. É tipo o João Pestana, só que das magias, tá ligado? João Pestana trap e parede magia. Vamos lá. Núcleo de diamante de Quagmeiru. Caraca, essa carta é muito boa, na moral. Okay? Ele simplesmente busca Quagmeiru do seu deck. Adicione um card Quagmeiru do seu deck à sua mão, esse núcleo de diamante de Quagmeiru. Você pode banir este card do seu cemitério pelo restante do turno, e deste turno, e mostra o Quagmeiru que você controla não pode ser destruído. Ou seja, você não precisa oferecer o que eles precisam para continuarem em campo, porque ativando esse efeito, eles não vão ser mandados para o cemitério. Então, tranquilamente, se você mantiver o que você precisa na tua mão, eles vão continuar no campo. Então, very nice. Vamos lá para o núcleo de ferro. Se este card estiver no cemitério durante essa fase de compra, você pode adicioná-lo à sua mão, em vez de comprar. E ou enviar o monstro Quagmeiru da sua mão para o cemitério para adicionar este card à sua mão. E tem que lembrar muito bem desse efeito, porque muitas vezes eu dei um misplay por causa disso. Conta que eu não me acostumava muito bem com esse deck. Então agora vamos para as defesas do deck. Porque tudo isso aqui foi base de compra, que seria o Smoke Diamante, a ataque. E agora vamos botar as defesas. Caso não venha cards bons para você como iniciar teu compra, ter certeza que você vai acabar com o teu oponente, temos a Força do Espelho do Afogamento. Ela vai garantir que você não tome diretamente seus pontos de vida. Embora seja o risco, né? O cara dá um ciclone, qualquer outro card que destrói todos os Spell Traps, ele pode mandar essa carta para o espaço e você acaba se ferrando. E quando o monstro declarar ataque direto, embaralho do deck todos os monstros em posição de ataque que o oponente controla. Beleza? Temos aqui o Paleozoico Canado, todo deck, para ficar meta tem que ter Paleozoico. Cabo, tem que ter. Escolha um monstro com face para cima que o seu oponente controla, coloque ou com face para baixo em posição de defesa, uma vez por corrente, quando um card de armadilha for ativado, quando este card estiver no cemitério, você pode invocar este card para uma ocasião especial, com monstro normal, Aqua nível 2, com 1200 de ataque e 0 de defesa. Ele é nesse aí, não é mais considerado um card de armadilha. E se ele invocar dessa forma, não é afetado pelo efeito dos monstros. Efeito do monstro, mas banda quando deixa o campo. Ou seja, se você não tiver nada em campo, consegue ativar uma armadilha depois que eu estiver no cemitério. Você, no caso, terá 5 armadilhas aqui para ativar, sem contar o teu oponente. Você pode ainda se defender. E eu gosto disso aí por causa que muitas vezes eu guardo cartas na mão para poder utilizar tudo em um combo só, para me garantir que eu não vá desperdiçar cartas. Temos aqui o poder do avassalador. É poder avassalador. Revele um núcleo de ferro Quagmeiru e sua mão destrói todos os cards de magia e armadilhas com face para baixo controlados pelo seu oponente. Caraca, essa é uma carta muito boa. O oponente tá ali guardando as defesas dele para que você não dê um contra-ataque e você manda essa carta aí e manda tudo pro caralho. É tipo um mesmo naipe, só que revelando um núcleo de ferro. Caraca, mano, eu achei muito boa. De verdade, achei muito boa essa carta aqui. Eu gostei, dei que o porno vai pro caralho. Ah, meu Deus do céu. Bom, pessoal, vou acabar por aqui e vamos seguir direto pro duelo. Então, vamos lá, que já tô na partida. Eu cheguei no lendário com esse deck, tá? Eu cheguei no lendário com esse deck e desde lá pra cá eu não venho tentando mais subir, não. Então, foda-se. Na moral. Vamos lá. Opa, é o primeiro. Não gosto muito do primeiro, não. Ah, já que eu sou o primeiro, não sou o primeiro, então. Vamos ver o que eu tenho em manos. Caraca, eu adorei esses livros aqui. Vou colocar esse aqui. Será que eu faço isso ou será que eu não faço isso? Tá, vou colocar esse aqui. E vou finalizar. Tá de boa, eu tenho um cabeleireiro de Quagmeiru. Posso fazer uma coisa especial na próxima. E como eu tenho aqui o poder avassalador. Oh, bicho, o que você está fazendo? Ah, tá. Vou acabar com esse jogo agora.
Olha só, opa. Opa, um controlador. O que será que ele tem aí? Eu não sei. Tá, vamos virar você. Você aqui. Vou ativar o seu efeito. Ah, vai aqui, João Pestana. João Pestana. João Pestana. João Pestana. Tá, vamos ver o que ele tem aí virado. Ah, não. Mano, se eu tivesse o diamante, aí sim, cara. Olha essa daqui da foda. Nossa, é bicha. Cara, você tirou meu carinha de 1900, você é bicha. Na moral. Um cara designado. Vamos enviar um cara designado sim. Vou enviar os dois. Olha só, enviar um cara designado. Vamos enviar os dois. Se meu card não for pro caralho no próximo escuro, senão eu perdi isso. Eu tô fazendo uma burrada de fazer isso aqui sim, porque eu posso fazer invocação especial de novo. Eu sei que ainda tem um João Pestana. Ih! Ah, então é por isso que ele. Ah, agora eu entendi. Agora eu saquei. Que carta é essa? Demônio Obediente Terter. Vou ativar o núcleo de ferro. Não quero ativar, não, vai. Ah, não quero ativar nenhum núcleo de ferro, não. Vai, compra aí. Nossa, isso é bom. Que é isso? Se você não tiver cara no seu deck adicional, escolhe um outro que faça pra cima para aproveitar seu tributo. Se você comprar seus efeitos, todos são melhores do que você tem que fazer o efeito de fora desse quarto. Deixa eu ver o que ele faz. Este cara não pode atacar na frente. Se você não tem cara de seu nome, feito seu nome, você não vai fazer seu negócio. Ô véi, o que eu vou fazer com você? Faz isso aqui. Parece você, tá? Na moral? Namorazinho. Pronto. E se eu não sei como que eu vou passar desse cara aqui com 3500 de ataque? Ou será que eu sei? Meu Deus do céu, mano. Olha só. Oh. Ei, irmão. Ei, bitch. Ei, o bitch. Oi, o bitch. Se fuder, otário. Na moral. Caraca, é muito legal fazer isso, mano. Nunca pensei que eu fosse ganhar esse deck. Mas eu ganhei. Então, galera, esse vídeo vai ficando por aqui mesmo. Vocês podem ficar com meus reprisations ali, porque eles são 100% realidades. Porque, ó, mas esse é um deck meio volátil, porque como assim? Bom, depende da tua mão, é claro, né? Se a mão de boa, assim, pra tua preferência, e você vai brincar e vai ir pro inferno, por assim dizer. E o que esse porra tá jogando no lendário, hein? Na moral. Valeu, pessoal. Muito obrigado por estarem aqui me assistindo e até uma próxima.